bater um papo aqui com o nosso amigo Topeira, ele também, que é de São Antônio Jesus, que é jogador profissional. Tá de férias, né, Topeira? Boa noite. Boa noite, boa noite. É, tô sim, tô de férias. Tive uma pequena lesão no pé, onde hoje eu tô aqui pra me recuperar. Tô tratando com o fisioterapeuta Thiago Martins e amigo também. E vem me ajudando. Aí tô ok, juntando o útil ao agradável, que é fazendo. Tratando o pé, tratando a lesão e curtindo um pouco a família, os amigos daqui de Santo Antônio de Jesus. Como é que você fica, jogo de final de ano agora, Natal já é amanhã, e você só de fora olhando os amigos jogar? Ah, fica só à vontade ali de calçar a chuteira, ou até descalço mesmo, pra estar ali dentro de campo ali. E aí vê a galera. Agora espero que os caras façam aí, se divirta bastante e curta aí o jogo de hoje. Como foi que aconteceu no seu pé, Topeira? Então, eu tive uma lesão no meio do peito do pé. É uma lesão muito rara, muito difícil de acontecer. Mas, infelizmente, parece que eu tenho uma predisposição para essa lesão, porque eu já tive no pé, no outro pé, aí hoje eu tive no pé bom. E agora é só tratar, faz parte, atleta é assim mesmo, quem joga futebol faz parte. E agora eu tô aí pra me recuperar, reerguer de novo e voltar a jogar. Topeira jogou aonde em 2016? Em 2016 eu joguei na Jacuipense, depois joguei no Sete de Dourados, Mato Grosso do Sul. E na Jacuipense eu disputei o Baiano, infelizmente não fizemos um bom campeonato por a gente brigou pra não cair, né? E depois, graças a Deus, como abri uma porta lá no Mato Grosso do Sul, daí disputei o Campeonato Estadual do Mato Grosso do Sul, fui campeão pelo Sete de Dourados. E depois, consequentemente, como a gente foi campeão, conseguimos a vaga para a Série D. Aí jogamos a Série D e saímos, inclusive, até para o Fluminense de Feira aqui. Só que eu não vim porque eu estava machucado. Então, eu fiquei assim com o coração apertado, falei pra galera aqui. Aí o Sete Dourados veio, jogou aí, perdeu de 2-0 e lá tomou 2-1. Vai voltar quanto, Topeira, pros gramados? Eu acho que dentro de uns 30 dias, mais ou menos, porque eu já tenho 3 meses de cirurgia, né? E mais agora só reabilitação, fisioterapia. Eu acredito que dentro de 30 dias eu já esteja bem. Qual é a mensagem que Topeira deixa para os amigos e os familiares de São Antônio de Jesus? Rapaz, a mensagem que eu deixo é o quê? Que independente das circunstâncias, a gente está aí estamos aí na batalha, em busca de o quê? De um sonho, de conquistar algo bom, tanto profissionalmente, que eu sou daqui de Santo Antônio de Jesus, desde criança fui criado aqui. Então sempre tive esse sonho, né? Então hoje eu tô com 26 anos, então não é por causa disso que a gente não se machucou, não esteja, vamos dizer assim, num cenário nacional, que a gente tem que desistir. Não, tem que continuar a luta, buscar. Tem vários amigos aí, Júnior de Amparo, Tiaguinho, entre outros aí, Jefferson. Vários outros profissionais, desculpa aí se eu esqueci o nome de alguém, Amaral mesmo, que tá aqui. Tem uma galera muito aí que daqui de Santo Antônio de Jesus que tá em busca desse sonho, que nem eu também. Sucesso pra você, Topeira. Tá, valeu, obrigado.